Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Você é fã do Neymar? Tipo isso. É, mano, não entendi não, velho. Eu acho que eu entendi. Eu entendi. Eu acho que eu entendi, ó. O Roberto Carlos, vamos supor, o Roberto Carlos é um cantor famoso, não é? Ele vai fazer um iate com um show apenas pra nós. Só que aí a notícia se espalha e todo mundo vai querer ir no show do Roberto Carlos. Vai, meu amor, diz que eu tô... Fiz uma data que isso tem a ver com o armário? Mano, é que tipo... Eu construí meus próprios móveis na minha casa. Por quê? O cara tava me cobrando muito caro e eu não queria gastar esse dinheiro. Então... Resumo, 7 telas. Mano, aonde que isso é resumido em 7 telas? Você não precisa depender de ninguém pra nada. Como que vocês juntaram as ideias e... Aí? Estão pegando código? Não, mano. Pelo amor de Deus, tá, para de falar em código aí, velho. Não tô entendendo porra nenhuma. Vamos lá pros guetos. Desaparecido da rede social, hein? Pablo Nadal! Como? Começa com como. Como, tananana. Como? Como. Só se dirija pra falar comigo com o início da palavra como. Como, tananana. Aprendeu? Como? Agora... Como você é lerdo? É, nigga. Que tal a gente comprar um combo ali, então? Já que vocês estão com a palavra Z, que tá um combinho ali, que eu tô com fome. Não, pior que eu tô só com vinho aqui também, né? O dia que os pilotos perder paz, quem vai virar alguém mochilinha vai comprar? Pra dar refletida? Já compra aqui já de uma vez. Eu vou. Eu não tenho dinheiro. Pegar um frango. Está duro, eu levo um pacote. Valeu, galera. Gostei do reflexo. E o carro... Carro igual, velho. Caralho, vocês já compraram? Já. Pega aí no porta-luvas seu aí. Não gosta de andar com duro? Porque duro tem que andar com duro. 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 Porque quando você vem pra passar o final de semana, eu vi. Pegou no porta-luvas? Tudo bem. Peguei o quê no porta-luvas? Um combo! Seu combo no porta-luvas! Não quero esse combo, não, meu amigo. Aliás, quero sim, velho. Vamos, Roberto. Ô, louco. Olha. Coringa, minha namorada perguntou, ela é o Nate, escolhi, ó, e eu escolhi o óbvio. Ela desligou na minha cara. Mano, não entendi. Valeu, VG. Obrigado pelo sub com o Prime, irmão. Tamo junto, velho. Acho que ali tem polícia, hein? A gente disfarça aqui. Disfarça aqui e fica trocando ideia. É um combo? Combo? Não vou querer, não. É. Não, tá tranquilo. Tá tranquilo. A gente não roubou. Fala. Opa, fala aí, oficial. Bora ver isso aí. Bora ver o que, fleca, doutor? Fleca da praia. Bora ver o que, amigo? Tempo de vocês aí, estão roubando a casa aí, não se achando essa porra. Roubando, doutor, não chegou. Apitou alguma coisa pra você? Apitou o que se não chegou agora? Apitou, o seu José mandou mensagem pra gente dessa casa aí que ele mora aí, rapaz. Que mentira do caralho. Então o cara tá lá dentro. Não, então o cara tá lá dentro, vai lá na casa que apitou então pra nós ver. Porque não chegou agora, vai lá. Entra lá então. Minha apitou. Qual então, casa que apitou? Então entra lá. Entra lá pra gente ver. Essa daqui, que nós tá. Então entra lá. Se apitou, então você vai entrar. Entra lá. Não, apitou, você vai entrar, pô. Se apitou, a gente tá aqui? Como é que... Eu não tô te entendendo, não. Olha aí, mano. Olha. Ele vai esperar os parceiros. Ele vai esperar os parceiros, mano. Teria vergonha. Ele vai vir na porta.
Vi, nós tem que ir, eu tô cheio de droga. Mas assim, me dá as coisas. Vamos sair fora então. Tá. Ah. Tá brincando, apitou. Acabou de chegar, pô. Qual foi, seu ninguém... polícia? Essa casa é do Lil Conde, irmão. Ninguém nem roubou, mano. Tava comendo. Eles vêm na cola. Tá difícil fazer dinheiro hoje, mano. Hoje tá osso, hoje tá osso. Ai. Lá lança aquela lá que eu te ensinei lá. Você me ensinou? É, aquela da piscina, tá ligado? Mas com o motor assim, é. O carro não vai capotar não, porque com o motor assim vai passar por cima do coqueiro. Aquele dia o motor tava ruim e não tinha velocidade pra passar em cima do coqueiro não. Tipo aqui assim, ó. Olá. Ai, ruim. Errou, tá. Queira que fosse aquele policial lá. Cuidado de você fazer isso, que tem um bagulhozinho desse vermelho que não tá quebrando não, viu? Tá cimentado. Só vai, irmão. Eu confio. Deu fuga já. Nice, meu fuga de reta. Aqui é só na movimentação, tá ligado? Finge que vai pra um lado, vai pro outro. Entendi. Quem te ensinou? Eu mesmo, ah. O professor. Roberto Carlos, né? Fuga da reta, vai pra um lado, vai pro outro. O dia que o Levi perder pra Speed, vai virar mochilinha pra dar uma refletida. Mani, quer tentar roubar ainda ou vai parar? Ah, se parar, o bicho pega, se correr, o bicho come, né? Uhum. Onde que é o lugar bom aqui? Lá embaixo, lá. Que isso, fecharam a rua, pô. Aí já estão roubando, com certeza. Uhum. Rapaz, nós vamos parar pra isso. Caraca, os caras fecharam a rua. Pelo menos. A polícia tá vindo por aqui já, irmão. Será acabamos mesmo? Acabamos de dar a fuga pra eles. Acabaram de sair daqui. Vão voltar aqui já. Porque eu não vou pagar pra ver. Ponto em alerta. Entra aí já, Lil. É, caralho. Onde vocês estão? Olha, não tá no papo. Tô indo aí, com meu panta aí. Tô indo aqui com o cara aqui. Ô, Roberto, nós vamos estar atrás daquele bequinho que quebra, tá ligado? A grade branca, né? Exato, pra sair por trás. Não, pode ir, mano. Vai indo aí. Não tá vindo nada, não. Tamo chegando aí. Tem pé, chama a polícia. Tá saindo já. Visão. Acabou já, Roberto. Será que eu tento aquela ali então? Deu algo?
Nem dá isso aqui, né? Ih, tentar roubar, Roberto? Acabei de descer, pô, da casa. Bah, tá vindo, tá vindo. Com aquele policial ali brincou, pô. Falar que apitou pra ele se nós tínhamos acabado de chegar, pô. Ele só tinha passado na rua só e olhou. Mansão, pô, mansão. Vocês já tentaram a mansão? Vão aqui na... Olha que mansão, é certeza de polícia, velho. Vai abastecer ali não, pra completar? Vai na, é, completa lá e vamos no Veneza ali. Os carros. Manobra, ah, manobra. Damn, bro. Mandou um flip. Vai falar que os caras tá quebrando muito fácil a lataria, mano. Quebrando não, né? Amassando. Bomboclete? Cuidado, se encostar já é. Só açaí e a coxinha. Cara, a coxinha iria dentro. Açaí eu vou recusar. Mansão é mais arriscado, mas é mais fácil de vir isqueira e bala. Isso tem um ponto, mano. Isso tem um ponto. Tô achando que eu vou partir pra lá. Let's go. Chave, a chave é do homem. Não, no tempo dele aí, pô. É que eu tenho que terminar de comer. Recusar sair não dá, pô, mano. A gente... Não é que a gente recusa sair, entendeu? A gente não gosta de açaí. Então, é difícil. Mano, olha bem pros seus GPS. Ô, louco. Olha bem pros seus GPS pra ver onde que o carro vai ficar. Caralho, mano, porra! Deixa o carro destrancado aqui, Levi. Se for pra longe. Eu não entendi onde vocês estão indo. Chegou uma van ali. Mano, nós estamos roubando Veneza. Ah, tá trancado. Menos R$7,90 por não gostar de açaí. Caralho, Iago, vai cancelar o sub porque eu não gosto de açaí, mano. Pior que não é que eu não gosto, eu tenho pavor de açaí. Eu odeio açaí, mano. O ponto tá em alerta, alguém roubou aqui, mano. Aí foi esse cara da van que acabou de sair. Tá dando bom aí, rapaziada? Menos um, que isso, pessoal, que isso, galera? Voltem, por favor, não me abandonem. Caraca, todo mundo, velho. Agora, tem ninguém nesse chat que ainda tá no Veneza? Odeia açaí não. Também não? Consegui. Tô aqui no Veneza aqui. Entrei dentro da casa.
Eu não suporto, então, velho. Pior que a questão não é nem não suporto, tá ligado? É tipo assim, pô, mano, aqui tá negócio de açaí, aqui do lado tem de sorvete. Pô, mano, eu ia deixar de tomar um sorvetinho pra tomar açaí nunca. Sorvetinho é muito mais dentro. Um de laca, chocolate branco, bom demais, morango, tutti-frutti, um blue ice. Nossa, que saudade de tomar um sorvetão. Você vai pegando as bolas e tem que pesar depois lá. Tamo aqui no Veneza aqui, hein? Tamo tomando a moto aqui do Conde aqui. Lá ele. Concordo. Então, mano. Vai. Antigamente eu ainda gostava de colocar aquelas coberturas, tá ligado? Hoje em dia eu já acho muito doce, muito enjoativo. Mas antes eu ia dentro, amassava. Mano, eu já tô querendo desistir, velho. Papo reto. Entendeu? Não acho, mano. Não acho. Eu nunca acho. Só acho essa merda de banana com camisinha. Choquei. Streamer que não gosta de açaí perde 3 milhões de seguidores. Aí, mole. Coisas que muita gente come e bebe e eu não gosto. 1. Açaí. 2. Cerveja. Mano, odeio cerveja. Tipo assim, não é nem... Ah, experimenta essa ou é... Mano, odeio cerveja. Tipo assim... Não gosto de cerveja nem fudendo. Não gosto. Cerveja não, não dá. Menos um? Que isso, mano? Que isso? Entrei aqui em Veneza. Deixa eu ver o que mais. Foi aqui no carro, aqui, ó. Se der B.O., senta no pântano. Não lembro, mas... Algo que seja fácil, assim, que eu não goste. Tá ligado, né? Ovo. Não gosto de ovo. BM, só gosto de ovo quando for, tipo... Como que chama? Um omelete. Aí é dentro. Fora isso, não gosto. Tipo assim, quando a gema fica meio... Não gosto também, não. Tô tranquilo. Encontrou nada de valor. Caralho, mano. Que merda. Saindo daqui, achei nada. Ó, oh, tô embaixo da cidade. Deu bom as bananas? Deu errado. E as portas tá difícil, viu? Não apitou nada. Quer continuar aqui? Ué, vocês que sabem, vocês estão com o time ainda? Ah, e até agora o meu nada, daí daquela hora lá. Eu peguei lá nos gates, então não vou nem tentar aqui. Tá foda. E tu, Elio Conde? Irmão, nada, as portas não querem abrir? Mas qual que foi a última vez que você roubou? Ainda nem roubei hoje, velho. Caralho, não é possível não, Licoito. Então tem alguma coisa errada aí, velho. Não, não roubei hoje não, nunca dá, velho. Fica parado na frente da porta aí. Tô achando que o Licoito não sabe roubar, hein, mano. Eu acho que ele tá fazendo igual eu fiz aquele dia. Eu chutei o pneu. Só dá, não é possível. Fica parado na frente e vai tentando, mano. É, mano, você tem que esperar um tempinho, velho. Pão de alho dentro. Não gostava, hoje em dia dentro. E aí, guerreiro? Tudo dando errado hoje. Só F, mano. Toda hora. É, gente, a nossa vida não tá fácil. A gente não acha não porra tá, nenhuma. Só acha... Eu chego pra comprar a arma do cara, o cara fala, pô, primeira casa eu consegui essa arma. No outro, mano, nossa tropa tá pegando não sei quantas armas por dia. O outro, mano, tá muito fácil conseguir arma. Eu vou tentar. Nada, mano.
Não, pior que nós tomamos 3 dias consecutivos nessa, mano. Acho que se eu achar uma arma, eu já fico tranquilo. Mas eu não acho. Tipo, o problema não é nem a arma mais, pô. É um gosto de achar. De achar, então. Exato. E eu já achei, tipo, 3 packs de munição. Ah, as munição a gente achou, o problema é a arma. Tá em alerta aqui. Desabafo. E em Detroit só tem um tipo de casa lá, mano. As casas lá, esses americanos safados, eles constroem a casa tudo igual. Quer morar na casa aí? Quer tentar, a gente pode tentar ir nas mansões também, que lá é maior. É o jeito de ir lá, tá bom, e se a polícia aparecer, dá fuga, não tem jeito tem não. Já mais que lá é maior. Tenta um aí, ó. Mais um aí. Vamos lá, então, tá, vamos lá. É? Quer ver que agora o Liu Kang vai conseguir? Conseguiu ou não? Gosta de Nutella? Gosto. Aí, ó, tem mais gente roubando aí também. Aonde que a gente vai tem gente, pô, não é possível. Olha. Ei, lá, mano. Sabe onde a gente ainda não tentou roubar? Onde? Que eu sei que não vai ter gente que vai roubar lá, que não é possível. Aqui, ó. Eu não lembro da gente ter roubado ali. Não sei se vocês foram sozinhos. Que ali é muito assim, né? Entre aspas. Muito perto. Não é possível que ali vai ter gente para roubar. O único problema é que ali é do lado da DP, aquele, né? Negócio. Mano, mas pode ser que a gente arrisca alto e ganha alto, né? A gente faz assim. A gente tenta. Se um roubar, a gente fica olhando. Foi deportada. Foi deportada? Já era. Tava lá. Caraca, os caras estão. Como que é? Os caras passam e pedem documento? Eles são policial, se eles veem que tá com os pés. Mano, é maior burocracia e é maior chá de cadeira. Você é louco. Mas sabe qual que é o problema? Eles até tu também foi, ali, Conde? Já, fui deportado já. Ontem eu tava lá com a dama, aí todo mundo saiu correndo. Aí eu comecei a conversar com o policial da Interpol, falei assim. Aí, mano, é foda, né, mano? É muito fácil descobrir quem não tem documento, né? Você chega, os caras já começam a correr. É só não correr. Aí, pois é, né, mano? Dá pra você ver, ó. Todo mundo que tá parado aqui, eu não vou nem pedir documento, que eu sei que tá todo mundo, pô. Todo mundo. Vamos lá correu, na meiota, ó. Lá na meiotinha lá. Aonde? Lá na esquerda. Na esquerda aqui? Direita tua. Lá, bem lá no final mesmo. Roberto, você acabou de roubar, não foi? Eu também. Foi o Levi que roubou. Fica no P1 já que tu roubou agora. Vamos roubar essas 3 casas aqui. Cuidado com a porta aí. Meu vai. Não. God damn, bro! Não precisava. Desculpa, galera. Esse carro é foda. Brapapapou! Quem me liga? Salve, Marcelo de Marola. Pones. Mano, nós tá aqui pela cidade. O que aconteceu? Na praça, é urgente? Ixi, a casa caiu. Manda o lock dele pra cá. Mano, então, é que a gente tá aqui no... Nas mansão nova, tá ligado? Visão, dá o papo. Do lado do... Manda o lock aí, nós estamos nessa área aqui roubando, consegue vir? Então, na rua sem saída. Claro, claro. Deixa eu te falar uma parada. Vocês estão com muita coisa aí? Porque eu encontrei, tem um cara aqui que acabou de me ligar. Parece que o cara tem dinheiro, viu? Nossa. O cara falou assim, quantas PT você tem? Aí eu falei, pô, mano, quantas você quer? Aí o menor virou e mandou serinho assim, quero teu estoque inteiro. Mano, então, a gente tem pra caralho aqui, mas tipo... Vamos se encontrar. Sem, né? É, vamos chega aqui encontrar. Na Loki. Tá, vou aí, fé. Mano, tô sentindo que aqui vai, hein? Tô sentindo que aqui vai.
Vocês dois erraram? O meu morreu no 60, foi uma guerra. Né? Não, a B ficou ali dentro, ela não chegou. Ela tá que ali muito ali tempo lá. Pior que, mano, acertou as duas primeiras, mas duas instas já foi. Agora errou as duas primeiras, já começa mas aquela luta de mas o pior é que eu subir. Acertei, aí chegava no 70, aí eu errava, aí ficava devagar, aí perdia muito minutos, negócio pode lá. Crer. Tenta lá, Roberto. Vocês dois. Eu não vou conseguir, não. Tem que esperar. Quanto tempo? Eu peguei lá no... 10 minutos. Eu peguei lá no negócio e ele pegou ali. Ó, oh, tem como postar duas fotos? Caralho. Nossa. Olha que delícia isso, eu amo, eu adoro. É mole. Ai, que sorte. Como é que pode seu volume? Salve, tamo junto. Bem demais. Viu aí, clica em seguir. Calma aí. Olha os homens. DJ Aladdin. O gênio dos beats. É o leleque do leque que faz os moleque bolar outro beck pra se sentir mec. Na praça das 7 até 7 roubando. O tempo foi voando, virou 5-7. Destrava a matraca na cara do cara que... Mano, ontem de madrugada eu fui lá arrumar o carro. Acho que nós temos a primeira pessoa pra matar, velho. É um mecânico. Sabe o que o mecânico fez? Fala aí. Ontem eu fui negociar a moto. Enquanto ele tava mexendo na minha moto, ele abriu meu porta-luva e falou: caralho, que tanta coisa que esse aqui. Então, na moto e saí embaçado, filho. Pega, vai lá. Pega ele lá. E aí, rapaziada? Passando o Franklin. Salve, salve, rapaziadinha. Acabou. Mano, nós tem um plano pra passar um otário pra trás. É um otário que tá com um papo de 500 mil já na conta. Será, véi? Ué, esse cara já vai tá com que pique já? Caralho. O bagulho é o seguinte, o que a gente queria... Vamos por parte. Te liguei lá, queria se encontrar contigo com o Roberto. Agora Carlos, é 40 minutos, um né? Lero. Não sei da prepara parte pipoca, de vocês. Aí. Mas a nossa parte aqui, a gente tá se fudendo toda aí na pista e não tá fluindo. Rendendo. Vocês estão conseguindo render alguma coisa? Tipo, trabalha... Não, assim, a gente que... tá todo mundo sem dinheiro nenhum, aí então, tenta levantar umas arminhas, quando tá vê, perde tudo já, que roubou, é, começou tá a cair. Então, isso que eu tô mesmo. Falando. Vocês trabalham, aí tem que gastar dinheiro com roupa, com comida, com combustível, aí o dinheiro que demorou o caralho todo pra conseguir... Mano, pra conseguir... Vai de ralo em 2 minutos. Correto? Tá acontecendo isso com vocês também? Sim, total. Bagulho era o seguinte, eu queria ver com vocês aí, Andy. Tá ligado? Você tá... Quantas pessoas aí? Mano, a gente deve estar em 6. 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Todo 7, dia. 7. Todo dia. Tá. O foco de vocês é o quê? Pistola? Mano, trambuco. Então, no momento, trambuco aí com as balas, tá ligado? Certo, no nosso caso a gente tá focado em lock. Tá ligado? Lockpick. E aí a gente tinha pensado o seguinte. Da gente, tipo assim, meio que se aí ajudando aí nesse início, tá ligado? A gente foca nas pistolas, vocês focam nas lock, a gente faz tipo o preço de banana pra vocês aí. As pistolas, tipo, totalmente abaixo do valor. Só pra não falar que foi de graça, 0800. E vocês fazem a boa das lock pra gente. Pô, mas tipo... Mas o preço tá... de banana que você fala é quanto? É, preço de banana é pô, isso, porque... eles estão cobrando quanto na Jeep? 8 mil, 9 mil. Só? 8 já mil. Tá caindo, mano. Hoje tinha cara querendo vender a 6. 2, 3 a gente consegue. A gente, é vai... Grande, a gente vai... Tipo, pra um preço mano. Desse não seria mais louco trocar? Tipo, pois é. A Loki boa. Na pistola, então, vai ver, vai ver. Aí, a gente em negocia, questão a gente da negocia. Munição, nós fazemos um bem bolado, tá sim, ligado? Sim, ótimo, ótima ideia. Que nem esse cara das Lockpick que eu te falei, ele ligou pra mim, me oferecendo pra ver quanto que eu tava vendendo as pistolas, esses bagulho. Só que aí, depois disso que ele me desligou, ele ligou pro Maconha já em seguida, perguntando. É, aí, nós meteu um 7-1 nele, falando que, tipo, nós cada um seguiu um caminho,
E aí ele queria comprar de nós dois, mano. Só que vocês estão com que quantas de pistola aí no momento aí? Mano, estamos com aquelas mesmas quatro. E quatro. Acho que 30 balas.